I can't take it anymore, Mr. Nibbles. It's always, yo, Death Knight, buff my armor. Hey, Death Knight, get yourself sacrificed. Who am I kidding, right? I'm not a champion. I'm a joke. I wish I could show them. I wish I was a legendary champion. So you have wished, so let it be done. Arise, Ultimate Death Knight! Yes, it's happening! It's really happening! Dreams do come true! Ultimate Death Knight is in the house! Oh, I look amazing! Get ready, everyone! It's my time now! Download Raid and get this all-new, totally different Legendary Champion for free. Wait, what? All new? Oh, come on! Então é basicamente isso, inimigos na frente, blocos em cima, e quebrando esses blocos você ganha moedas, mas calma, tem flores mágicas nesses blocos, essas flores são... Sabe o que falta em você, rapaz? Humildade. Você acha que explodindo as coisas assim vai conseguir salvar a princesa do castelo? Você quer o jogo pra você? Enfia do cu! Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal novamente, aqui é o Betão e Skystrix com mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, se liguem nesse vídeo, pois temos aí campeões épicos que vão ser rebalanceados e esses campeões épicos, que eu vou formá-los aqui ou agora, eles vão passar a ser úteis, tá? Vão passar a ser úteis, né? Claro que tem um ali que... não tanto assim, porém, boa parte deles, tá, vão ser muito bacanas de se trabalhar, de se brincar e ter eles montado na conta, tá? Então eu vou trazer aqui pra vocês agora, gente, fora isso eu quero informá-los. Gente, eu acho que o Senhor da Guerra gosta de mim, mano. Warlord gosta de mim. He likes me. Yeah. Warlord caiu na minha conta de novo. Senhor da Guerra caiu na minha conta de novo, mano. Eu pensei que ia vir o Krisk, mano. Eu abri um fragmento do vazio. Tinha um tempo já que não tinha campeão do vazio. Né? Você sabe como é que é, né? Fragmento do vazio, né, mano? E ele me veio repetido. Agora eu tenho dois Senhores da Guerra na minha conta, gente. Dois Senhores da Guerra. Olha só aqui. Vou mostrar pra vocês agora. Eu abri agorinha, tá? Eu abri agorinha. E olha aqui, ele caiu na minha conta de novo. Senhor da Guerra. Aí, consequentemente, eu já vim aqui nos Guardiões, né? No Anel de Guardião. Vamos aqui nos Orcs. Aí já coloquei ele lá. Agora eu tenho dois Senhores da Guerra. Dois. Me aguardem porque eu vou montar esse campeão. Vou montar ele diferenciado e você sabe onde eu vou colocar? Vou colocar ele lá na tag Team Arena. Enfim. Mas vamos lá, gente. Continuando aqui com o vídeo. Temos aí rebalanceamento de campeões épicos, tá? Então esses campeões épicos vão ser, digamos, úteis agora, né? Tem que o Plarion, né? Porque isso foi muito bom, tá? Foi muito bom o que eles estão trazendo aí agora, né? Então eu vou trazer aqui, gente. Vamos lá. Tá, sem perder muito tempo, vamos começar aí com o atirador, né? Marksman, está aumentando aí a velocidade do Marksman de 92 para 98 e fora ele 25% referente às habilidades dele, né? E tem ali mais, olha só, aumento de velocidade na arena para 20% também, então é uma porcentagem aumentada a 35%, tá? Então olha só. 25% ali de uma habilidade para outra habilidade, mais 35% numa das habilidades dele e finalizando ali com aumento de velocidade, né? Aí no caso vai ser a aura de velocidade para o Marksman, tá? Quem não sabe quem é o Marksman, a gente vai aqui agora. Vou aqui agora mostrar para vocês. Os Elfos Elevados, é esse cara aqui, tá? Então a aura dele vai ser a aura de velocidade, não vai ser mais essa aura, certo? Né? Aí aqui, gente, aqui tá aumentando para 35%, certo? De ignorar a defesa.
E essas duas habilidades aqui é indo para 25%, tá? 25% nessas duas habilidades aqui, certo? Então, a atualização referente à aura, 35 aqui, 25, 25 aqui, né? Então, esse é o cara que está sendo, tá sendo bufado pela Plarium, né? Então, tá aí, ó. Tá aí, beleza? Vai ter a aura de velocidade de 20%, né? Mais ali a questão do buff que eles estão dando, né? Fora a questão da velocidade. Olha lá, a velocidade dele é 92, vai para 98 pontos, tá? De velocidade, que acaba sendo muito bom também. Beleza? Agora, esse campeão, esse outro campeão que eu vou mostrar para vocês agora é a Koniga, tá? Então, a Koniga, né? Então, a Koniga também tava precisando ser rebalanceada, né? Muita gente utilizando ela como food. E ela vai passar a ser bem útil, né? Bem útil agora, né? E foi um buff bacana nela, tá? Foi um buff bacana, né? Então, deixa eu trazer aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Olha só. Olha só que legal por parte aqui da Koniga, né? A Koniga aumentando a velocidade dela, né? E eles estão aplicando agora a habilidade dela pra todos os aliados, tá? Olha só, pra todos os aliados por 2 turnos. Ela tem cura contínua, ela tem aumento de defesa e proteção de aliado, tá? Na habilidade dela, né? Isso é muitíssimo bom, vai dar um help bacana pra galera, vai ser uma campeã agora, né? Passível aí até mesmo ser utilizado em termos de batalha de chefe de clã, fora demais outros cenários, né? Então eu vou trazer essa campeã aqui, gente, pra vocês terem uma noção quem é ela, tá? Então vamos lá, saindo daqui, vamos aqui na Ordem Sagrada. Ordem Sagrada, Koniga é essa campeã aqui, tá? Olha só, aqui na velocidade, ela tem aqui uma aura de velocidade para criptas da facção. A habilidade que eles estão buffando é essa, olha só, proteção de aliado, aumento de defesa e cura contínua. Com os livros, gente, ela pode fazer isso a cada 2 turnos, tá? 2 turnos com os livros, certo? Então, ela vai ter o quê? Ela vai ter proteção de aliado, aumento de defesa a cada 2 turnos. Ela vai ser uma campeã aqui, uma campeã de magia, certo? Ela é uma campeã de defesa também, tá? Ela é uma campeã de defesa, campeã de magia, que vai poder ser, sim, agora utilizada em termos de batalha de chefe de clã. E isso aqui, ó, o que ela aplicava só pra ela, vai ser pra todos os aliados, tá? Vai ser para todos os aliados. Mas a questão da velocidade dela, lá, velocidade aumentando de 89, vai para 96, né? Então, novamente aqui, ó, olha ali, gente. Olha lá. Não, 98, vai para 98 a velocidade dela, tá? De 89 vai para 98, e ela vai aplicar em todos os aliados essa habilidade dela, tá? Essa habilidade dela que ela aplica por 2 turnos, tá? Vai aplicar por 2 turnos e ela tem ali redução com os livros épicos. E ela poderá fazer isso a cada 2 turnos. A cada 2 turnos, tá? Então, direto, ela vai dar proteção de aliado, aumento de defesa, gente. Olha só o buff que essa Koniga tá recebendo, tá? Nas outras habilidades dela aqui, nessa habilidade aqui, ela tem o quê? Diminuição de precisão e absorver, certo? E aqui ela tem o quê? Aumento de ataque. Ela tem aqui a chance de colocar benefício de aumento de ataque em um aliado aleatório por 2 turnos, tá? Tá. Aqui é cada tipo meh essa habilidade dela aqui. Porém, essa habilidade dela aqui ficou bem bacana agora. Tá? Então essa é a Koniga. Gostei muito do buff que essa tá recebendo. Beleza? Que essa campeã tá recebendo. Agora vamos para o próximo campeão, gente. Próximo campeão é... Ele é conhecido, né? Então falam aí que ele é o Dracomorfo falso, né? Mas é esse cara aqui, o Drake, né? O Drake, que é da afinidade espiritual, campeão de ataque. E ele também tá recebendo um buff aí, tá? E ele também vai ser interessante ser utilizado. Por quê? Essa habilidade dele aqui, gente. Ele ataca um inimigo, coloca um malefício de diminuição de velocidade de 30% e um malefício de diminuição de precisão de 50% em todos os inimigos, exceto o alvo, por 2 turnos se o ataque for crítico, né? Essa habilidade aqui tá recebendo um buff, né? Então a Plarium tá dando um buff legal aqui nele, né? E eu vou mostrar aqui agora para vocês o Drake, tá? Então olha ali, gente, olha lá.
Nessa habilidade deles, reparem só. Ele faz a 6 turnos, tá? Com o livro vai pra 5. Vai passar com os livros, vai ser 4 turnos. Ele vai poder. Então vai ser 5 turnos. Então eles estão diminuindo o tempo de espera dessa habilidade. E. O que que eles estão fazendo aqui, ó? Ó? Olha ali. Olha lá, gente, ó. Tá? Ele ataca o inimigo. Ele coloca diminuição de velocidade e diminuição de precisão em todos os inimigos por 2 turnos se esse ataque for crítico, tá? Em todos os inimigos, tá? Beleza? Tá, então esse é o buff que tá dando aqui nesse cara aqui, certo? Então, um ótimo posicionamento por parte da Plarium referente a esse garotão aqui, né? Então, pensa, colocar ali em todos os inimigos diminuição de precisão, diminuição de velocidade, tá? Isso soa bem legal, né? Fora isso, vamos ver aqui, gente. Questão do Drake. Na habilidade Final Blow, ele ataca o inimigo. Se o alvo estiver com menos de 50% de vida, não vai ser mais 30%, tá? Então, 50% de vida. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Se o alvo estiver com menos de 50% de vida, esse ataque é sempre crítico. Aqui é 50%, tá? Não vai ser mais 30%, tá? Então, se o alvo estiver com menos de 50%, esse ataque sempre será crítico nessa habilidade dele aqui, né? Então, é outro buff aí que eles estão dando no Drake, né? Então, achei que soou legal também por parte do Drake, né? Novamente. Né? E eles têm aqui a questão da aura. Eles estão mexendo na aura dele também, né? A aura do Drake ali, a aura dele é para criptas de facção, certo? Então estão colocando a aura dele aí para criptas de facção, certinho? Então aqui eles estão dando um direcionamento dessa aura dele aqui em batalhas de arena para criptas de facção, tá? Não vai ser mais para arena. Né? Então a questão aqui do buff do Drake, beleza? Agora vamos para o próximo campeão, gente. Próximo campeão que eu vou mostrar aqui para vocês agora. Deixa eu sair daqui. Esse campeão eu achei um campeão legal. Eu devo até montá-lo, tá? Depois do Drake eu devo montar esse campeão, tá? Então vamos lá. Olha só, gente. Por que que eu devo montar? Porque na minha composição de chefe de clã, que é uma composição simples, eu preciso, de acordo com o chefe de magia, eu preciso de ter um campeão espiritual. E ela é um campeão espiritual. Eu vou fazer um teste colocando ela em ação, né? E a campeã que eu tô querendo falar, gente, é a campeã logo aqui dos Elfos Sombrios, é a Delver, tá? Essa campeã aqui, né? Então eles estão dando um buff na habilidade dela. Tá, então ela vai passar a ser útil, tá? Então ela vai passar a ser útil referente a essas habilidades aqui dela que ficou meio sem noção, né? Então o que que eles estão fazendo aqui? Qual que é o lance da Delver? Por que que eles estão melhorando ela? O que que vai ser melhorado nela? Vai ser melhorado de uma forma que ela vai ser útil para ser utilizada em qualquer cenário também, em termos de arena principalmente ali, vai ser legal, tá? Tem que ver a questão dos multiplicadores dela, né? Mas ela vai ser interessante. Tá, vai ser interessante, na minha opinião. Vamos aqui puxar novamente. Tá, olha aí, gente, a Delver. Tá, então tá aumentando a velocidade de 91 para 98. Aí o que acontece ali, na habilidade Mark for Death, tá, nessa marca da morte. Eles estão tirando redução de cura na parada ali. E eles estão colocando o quê? Diminuição de defesa, tá? Então o que que é ali? Ataca um inimigo, coloca 25% de enfraquecer no alvo por 3 turnos se esse ataque tiver diminuição de defesa, certo? E esse malefício não pode ser resistido, tá? Então, olha só, que legal. E ela vai, ela tem que colocar diminuição de defesa, certo? Então, aonde tá essa habilidade dela? Logo aqui, ó. Logo nessa habilidade aqui, o que que ela faz aí? Ela ataca todos os inimigos. Ela coloca aumento de ataque de 50% nesse campeão por 2 turnos antes de atacar. Se o alvo tiver um malefício de enfraquecer, coloca um malefício de diminuição de defesa no alvo por 2 turnos, certo?
Então, essa é a forma como está hoje, né? Então, o que, que eles estão fazendo aí? Eles estão ali, ó, tem 50% de chance de colocar 60% de diminuição de defesa no alvo por 2 turnos antes de atacar, tá? Antes de atacar. Então, ela vai colocar diminuição de defesa antes de atacar, certo? Então, isso vai ser legal, né? E, consequentemente, a habilidade, a marca da morte vai funcionar com ela, tá? Então, aqui eles estão dando um aumento aqui de chances, e as chances aí aumentam 25%, vai lá pro seu 75%. Então, ela vai passar a ser mais interessante, certo? Vai passar a ser mais interessante aí nessa habilidade, que no caso ali aumenta o dano. Então, eles estão mantendo o dano de 15%. Olha lá, ó. E eles estão acrescentando mais chances para ela nessa habilidade, que vai de 50% para 75% com os livros, né? Então, esse é o buff que eles estão dando aqui na Delver, tá? Então, estão fazendo uma correção aí que, no caso, na minha opinião, ficou interessante, ficou legal, né? Na habilidade 1 dela aqui, ela tem também redução de cura, né? Redução de cura é essa, que também acaba sendo interessante aí em alguns chefes, tá? Então, acaba sendo interessante nesse fator. Beleza? Né? Então vamos aqui, gente, pro próximo campeão. Próximo campeão, gente, é dos mortos-vivos aqui, se não me engano é o Karan, né? Vamos ver aqui, o Karan. Aqui, ó, o Karan. Esse cara aqui, gente. O Karan, ele é legal. Por que que ele é legal? Ele tem a questão de explodir um malefício de veneno, mano, tá? Então, isso que eu acho legal nesse cara, né? Então, como ele vai ter a parada aí de diminuição de explodir os venenos, como o caso ele faz a Zavia e por aí vai, né? Temos aí os campeões para isso, dentre os lendários, né? Mas o Karan também faz, certo? Eu até fiz uns testes com o Karan e tal, né? Então, olha só, vamos ver o que a Plado tá aprontando nesse cara aqui, no Karan ali, né? Finalizando aí os campeões que estão sendo buffados agora. Olha aqui, gente, no Karan, tá? No Karan, olha só, eles estão colocando 50% de colocar um malefício de 5% de veneno por 2 turnos, tá? Aí vem outra aqui, ó. Isso aqui que é legal, essa outra habilidade dele. Ele ataca o inimigo, tem 15% de chance de infligir um dano crítico, tá? O dano aumenta para 50% se esse campeão tiver com mais de 50% de vida, certo? Que é a Feat of Rage, tá? Então eles estão dando um boost aqui de dano nele, tá? Vamos ver aqui. Tá? Se eu não me engano, é essa habilidade. Deixa eu ver aqui. Essa habilidade 2 dele aqui, ó. Tá? Acesso de raiva. Né? Acesso de raiva. Tá? Então deixa eu aqui só puxar aqui, só um minutinho, gente. Tá, beleza. Olha só. Fits of Rage, né? Então, essa habilidade dele é acesso de raiva. Essa habilidade aqui, ó. Ataca o inimigo, tem a chance de extra de 15% de causar um acerto crítico. O dano aumenta de acordo com a quantidade de vida que esse campeão perdeu. Não. Eles estão mudando isso daí, o dano aumenta em 50% se esse campeão tiver com mais 50% de vida, tá? Então eles estão mudando isso aí, ó. O dano aumenta se esse campeão vai ser o dano aumenta se esse campeão tiver com mais 50% de vida, tá? E não a quantidade de vida que ele perdeu, certo? Então isso aqui ficou interessante. Tá, então se ele tiver o máximo de vida ali, o dano dele vai ser bacana, tá? Então isso aqui é legal. Tá, vai ser um campeão aí que, no caso, a gente vai poder fazer alguns testes referente às bombas que ele coloca, porque ele explode ela, né? Ele explode aqui nessa habilidade, é um campeão aí que aqui, ó, causa o dano a todos os malefícios de veneno no alvo instantaneamente. Se o alvo for um chefe, ele recebe 50% menos dano de tais malefícios de veneno, tá? Então isso aqui pode acontecer de uma forma bem satisfatória, bem interessante, tá? E ele pode ser um campeão em potencial aí, um campeão de força para determinados chefes em si, para fazer o teste, beleza? Então esses são os campeões que estão sendo balanceados, gente. Lembrando que a Koniga, né, eu gostei muito do buff que ela vai receber, tá? Dentre esses campeões aí, a Delver também, enfim. Tá? Mas me deixa saber a opinião de vocês, vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima, fui!
Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.